Arrega o bichinho. Que gambiarra está aprontando com o teu drone? Olha o que fizeram com o drone. Véi, nós passamos uma fita. Objetivo desse vídeo. Qual o objetivo? Objetivo desse vídeo. Primeiro, não dá merda, né? Porque não, ó, tô fazendo esse vídeo, não façam. Tô fazendo pra vocês não fazerem, entendeu? Eu tô fazendo, minha responsabilidade, não façam. Você está vendo? Não faz. Tô fazendo pra ver o que que dá. E eu prometo, não vou colocar um título. Coloquei GoPro no drone e olha o que deu. O objetivo é a gente testar a estabilização. Porque como você pode ver, o Mi Drone tem o gimbal todo estabilizado. E a GoPro tá sem o gimbal com estabilização, entendeu? Só amarrada aqui, coitada. Ó, Olha lá, ó. está amarrada, Tá bichinha. amarrada por Amarrada, fita. amarrada, amarrada aqui, ó. E vamos colocar ela para filmar. E eu vou colocar as duas filmagens para você fazer a comparação. Comparação ou comparativo? Comparação? Comparação. Comparação. Para você comparar as duas imagens com o gimbal e sem o gimbal. Eu passei uma fita isolante aqui para deixar bem preso. Como vocês podem ver, ela tá bem firme. Vamos colocar aqui. Não sei qual vai ser a reação do drone, porque tem um trem pendurado nele. A gente quer fazer um teste ainda, ver quantos quilos o drone aguenta carregar. Vamos fazer. Essa câmera deve ter o quê? Umas 100 gramas, no máximo? Acho que sim. Peso? 50 gramas? É bem Por levinho aí. igual o GoPro, né? Mas não tá muito dinâmico, tipo assim, o trem tá pesando meio pra frente, né? Vamos ver se ele vai subir. Ele não pode passar pra cá, né? Perfeito. No controle não mudei nada, só tem esse barbantinho que eu fiz aqui agora pra carregar um dronezão e tal. E vamos lá. Coloquei a GoPro aqui, vamos ver o que que vai virar isso aqui. Vamos lá Olha lá, pra como fora. vocês podem ver, já tá liberado aqui, ó. Agora vamos lá no drone. Lagambiarra. Coloco pra gravar aqui na GoPro. Ai, ai, meu joelho, tá torada. Vou apertar aqui, senão ela vai começar a piscar. Só tá piscando aí. Piscou? Chovendo. Acho que não tá gravando não, né? Tá não, piscou não. Aí piscou, né? Piscou. Só que não tá gravando não. Mas é verdade. Aí, grava aí, minha filha. Deixa eu... Isso, agora gravou. Grava aqui, ó. Sincronizar a gravação. Coloquei pra gravar no drone e tá gravando aqui nela. Vamos ver o que eu tô vendo aqui. Perfeito. Opa! Opa! Bora lá, seguir então. É agora, hein? Hora da verdade. O coração tá batendo mais forte agora, hein? Será que sobe, moleque? Deixa eu pegar aqui. Pega subindo lá. Perdeu o sinal, certo? Deu um no GPS. É, eu fiz que tava liberado agora. Take off. Olha o take-off. Não liberou não pra voo. Posição do GPS. E aí, meu filho, vai liberar ou não vai? Tava tudo certo. Foi na hora que eu... Aí, liberou. Vamos lá então. Agora vai, hein? Agora vai, hein? Olha lá. Meu Deus. Tá gravando, gente. Subiu. Tá? Olha lá, ó, tá vendo a GoPro piscando? Aham. E o dronezinho tá sofrendo pra carregar ela, tá? Porque, ó, ele tá descendo, ó. Então vamos subir um pouco, vamos sair um aqui. Vambora. Nossa, olha o barulho que tá rodando pra cima. Né? Tá sofrendo, tá? Estamos aí a 68 metros. 75, 80 metros. Vamos ver se a gente consegue mandar um busca lá no redondo. Cara, que aventura, mano. Ele tá sofrendo. Ah, não acredito que tem alguém me ligando aqui. Ah, não. Tá de brincadeira. Pera aí. Vamos ver se a gente consegue mandar um busca lá no redondo. Ó. Cara, é loucura, tá? Ó, a imagem tá boa, cara. Não tá travando, não. Ó, o redondo lá. Avistei o redondo. Avistei o redondo no grau. Vambora. Partiu o redondo. Partiu o redondo. Deixa eu ver se consigo deixar um lugar mais escuro aqui. Tá indo lá no redondo, com a GoPro em cima. O bom que vai dar pra testar lá em ação. Cara, tá muito boa a imagem hoje, velho. Não tá travando. As antenonas pra baixo. Ó, começou a travar. Já foi falar. Hoje os caras vão ficar meio desesperados.
Os caras tá com a GoPro em cima do mundo. Agora vamos voltar pra cá. É bom que vai dar pra testar toda a estabilização dela. Vamos voltar aqui pra casa. Vai me chutar. Opa, fez um barulho esquisito. Fez um barulho esquisito. Oh, meu Deus do céu. Olha lá, olha lá. Cadê? Tá vendo? Tô vendo. Ah. Meu Deus do céu, gente. Tô ocupado. Vamos ver aqui. 3 minutos de gravação. Cara, ficou muito esquisito que esse embarque. Esse negócio. Eu tô com medo. Eu tô com medo. O barulho que ele tá fazendo, velho. Tá forçando a bateria, tá? Vamos baixar ele aqui um pouquinho. Cara, ele faz um barulho muito esquisito quando tá com alguma coisa em cima, velho. Vamos jogar lá perto do rio. Olha, velho, que esquisito, velho. Fica parecendo um passarinho, velho. Ai. Véio. Vamos dar um rolê aqui. Vamos dar um rolê aqui. Vamos dar um rolê. Cara, aqui, olha o barulho. Chutado, velho. Fala barulho esquisito quando eu vou com o trem em cima, velho. Parece que tá meio torto a GoPro. É impressão minha. Vamos baixar ali um pouco. Vamos baixar ali um pouco pra dar uma analisada como é que se não deu ruim. Eu não posso fazer movimentos bruscos. Tem um trem amarrado em cima da bichinha, coitado, do drone, tá? Sofrendo na gravação. Vamos abaixar ele um pouquinho aqui. Como será que deve estar a imagem da GoPro nesse momento? Né? Como será? Apesar do drone ser muito estável, a GoPro que tá amarrada em cima não tem guia, então... Exatamente. Cara, olha como é que ele sofre com o vento, velho. Olha aí. É totalmente anti... aerodinâmico pra ele, velho. Olha aí. Cara, que doideira, velho. Olha isso, velho. Olha isso. Ó, vamos ver. Deixa ele parado um pouquinho pra ver. Cara, que... Olha lá, tá vendo ele dando umas balançadas? Ele dá umas balançadas, ó. Fica muito ruim pra ele, velho, pra manobrar. Vamos ver aqui. Vamos voar mais um pouquinho. Vamos voar assim, ó. Uhul! Pra frente. Nossa, velho, só tá... Olha. Deixa eu voltar aqui. Vamos ver aqui. Olha. Virando. E vamos lá pro lado do sítio agora. Mais 40 metros. Cara, hoje tá com a imagem muito estável, Drano. Gostei, viu? E tanto que adaptador Wi-Fi. Vamos lá em cima daquele sítio, ó. Graças a Deus abaixou um pouquinho o sol agora. Lá em cima, ó. Cara, tá muito boa o sinal, velho. Eu acho que a GoPro amarrada. Deu no, um sinal a mais. Melhorou o sinal do drone. Olha lá, em cima do sítio do cara, lá na represa. Fera. Muito fera, velho. O que será que a GoPro tá pegando dessa imagem? Verdade, é isso que eu quero ver depois. Cara, velho, que massa, velho. Vamos um pouquinho mais longe pra ver. Você tá ligado que eu tirei o limite do meu drone, né? Uhum. Eu vou subir mais aqui. Que eu coloquei, eu preciso limitar 800 metros nele aqui. Nossa. Tava limitado em 500, ó. Vamos subir aqui a 100 metros. 100 metros é pra provar que ele não bate em mais nada. E vamos longe aqui, meu amigo. Vamos ver até onde o bichão vai conseguir gravar. Ó, tem uma piscina ali, moleque. Olha lá. Só as fazendas atrás de casa aqui, moleque. Olha aí que maravilha. Ó, parece que tem outro redondo aqui, moleque. Ó, tá vendo ali, ó? Ó, já passou, tá 580 metros. Nossa. E com a imagem top, assim, não tá tão legosa não, tá? Ó, começou a dar umas bugadinhas já. Bem por aqui, assim, tem uma ponte, vamos ver se eu consigo dar o busca na ponte aqui, ó. Olha lá a ponte lá, opa, tá vendo a ponte lá? Bora lá na ponte lá. Caramba, velho, e a GoProzão em cima, velho. Em primeira mão. Nem em primeira mão, eu nunca vi uma loucura dessa. Também não. Vamos filmar a ponte aqui de cheio, ó, 680 metros, moleque, tá longe pra caramba. Eu vou voltar pela rua depois. Estamos a 100 metros de altura. Ó, já cagou a imagem tudinho pra mim. Vamos dar um retorno aqui pelo GPS, que agora eu tô ferando o GPS, tá? Ah, agora você tá ferando. É, ela, ó, onde a distância que o desgramado tá, ó. Vou virar aqui, ó, ó, ó. Ó. Era pra eu botar... Ixi, peraí. Ficou meio sem sinal pra mim aqui.
Não pode elogiar, né? Não pode elogiar. Não pode elogiar que dá ruim. No can. Aircraft desconectado. Ei, meu saco. Buscando o sinal agora do drone. Agora é a busca do sinal. Bora, meu filho. Conecta. Ixi, deu ruim aí, hein? Peraí, será que ele tá voltando? Ah, tá voltando, tá voltando. Ah, beleza. Menos... Estamos cegos no display. Estamos cegos. Estamos cegos no display, mas ele tá voltando, tá vendo aqui, ó? Eles conseguem enquadrar pra eles verem, ó. Dia que você ficar cego e não conseguir enxergar nada, mano, liga o GPS aí, e vem embora. Ele já subiu a altura que tinha que subir. Deixa eu ver se eu consigo recuperar a imagem da tela aqui. Ó, return to home. Não dá pra ver nada, mas a gente tá vendo pelo GPS. Então, meu filho, aqui, ó. Vem chutado agora, vem. Já tá ouvindo o barulho. Tá ouvindo o barulho já do bicho. Já tá na hora de pousar mesmo. Ó, tá vindo. Chutado com a GoPro amarrada em cima. Tá vindo, ó, tá vendo? No GPS a gente consegue ver. Porque na câmera, filho, tá cega. Tá vindo. Estamos a 300 e poucos metros. Tá chegando. E tá vindo. Planeta, velho. Vai dar certinho, já tá com 8 minutos e pouco de gravação, já tá bom já. 120 metros. Ele já tá praticamente em cima da gente aqui, ó. Deixa eu fazer uma sombra aqui, ó. Ó. Não parou a gravação. Show de bola, mano. Show de bola. Objetivo cumprido. Objetivo cumprido. Vamos, né, posar o dronezão agora. Já tá em cima da gente aqui, ó. Ó, o barulhão do bicho. Pousar agora o pouso pra ser a emoção, velho. A emoção, velho. Você parou de gravação. Ah, não, tá gravando aí. Não, tá return to home. Não sei se ele tá gravando. Ah, tinha parado a gravação, mas ele voltou a gravação de novo. Vamos lá. Cadê ele? Vamos abaixar aqui. Filma o pouso do... Vamos filmar o pouso do... Pouso do drone aí. Felipe Smith. Felipe Smith. Bom, não tô vendo ele ainda não. Cadê ele? Ah, pega aí. Pega com ele o HD aí. Agora acho que eu tô vendo o PC. Pousando com a GoPro. Pousando com a GoPro, hein? Primeira mão. Cara, foi bom ele, tá? 600 metros. Eu vou pôr amarrado na cintura. Teste cumprido, hein? Vamos parar aqui. Em cima dos topó. Continua gravando. Vem de ré pra mim, vem aqui. Vem aqui. Vem aqui, vem no cadete. Ó. Ó. Ó o cachorro assustando. Ó o topó. Vamos ver. Vamos ver. Vem de ré pra mim, vem. Aí tá bom. Bora lá pegar o vídeo. Bora lá. Sobe, tá? Eu sinto que ele tá trabalhando muito, ó. Ó. Aí. Lembrando que não é pra você fazer esse tipo de pose aqui. Eu tô fazendo porque é responsabilidade. Vamos ver como é que ficou as imagens. Bora lá. Muito bem. Conclusão do vídeo. Cara, eu gostei. Gostei da experiência de amarrar uma GoPro num drone e testar ver como é que fica a imagem. Como estabilização não ficou não, mas a experiência de viver e ver as hélices girando na lateral ali e a amplitude que a GoPro tem, cara, verdade. Tô impressionado, viu? Como você viu o comparativo das duas imagens do lado da outra aí, deixa aí nos comentários o que você achou dessa gambiarra louca. A gente se vê no próximo vídeo. Algum comentário, Felipe? Não, coração, essa foi a melhor experiência. Com um coração na mão igual eu. Coração de repente sumiu, velho, o drone. Eita, pega, velho. Perdi o drone, e agora? Aí faz um vídeo. Perdi o drone. Perdi o drone. Olha no que deu. A gente se vê no próximo vídeo. Não esquece de deixar seu comentário, seu curtir e compartilhar esse vídeo. Valeu.